Bom, pessoal, ótima noite a todos. Espero que todos vocês estejam bem. Estamos aqui no YouTube, já na nossa mentoria ao vivo para todos os servidores da Secretaria Municipal de Educação de Mogi das Cruzes. Como vocês bem sabem, todas as quartas-feiras, às 19 horas, nós estaremos ao vivo. Então, vocês sempre vão poder trazer as suas dúvidas, as suas perguntas, aquilo que vocês precisam tirar de dúvidas mesmo, né? Qualquer que seja a sua pergunta referente aos cursos, vocês vão poder falar por aqui, tá? Além disso, eu vou sempre estar passando alguns recados para vocês dentro das nossas mentorias às quartas-feiras, e isso é importante para que vocês possam sempre estar avançando e estarem se desenvolvendo referente aquilo que nós estamos propondo dentro da nossa plataforma, tudo bem? Bom, pessoal, queria perguntar para quem já está aqui ao vivo se vocês estão me escutando bem, se vocês estão me ouvindo bem, se o áudio está legal, a câmera. Me deem um alô aqui no, nos comentários. Eu já recebi aqui da Alessandra Capobianco. Ótima noite, Alessandra, tudo bem? Espero que sim. Vocês aí, pessoal, os demais que estão nos acompanhando, peço por gentileza que vocês possam colocar aqui para a gente no chat, né, ou nos comentários, que o som tá legal, que a câmera tá legal, tá bom? Bom, primeiro passo aí, referente àquilo que a gente tem conversado e tem alinhado, é que a partir de hoje, né, hoje é a nossa primeira quarta-feira de mentoria, assim como nós já tínhamos alinhado na segunda-feira, para quem assistiu na segunda-feira, eu já tinha colocado para vocês que nessa semana já teríamos a nossa primeira semana de mentoria. Então, toda quarta-feira, às 18 horas, nós teremos a nossa mentoria aqui pelo YouTube, tá? Considerando que essa mentoria ela fica salva também para vocês aqui no nosso canal do YouTube. Então, todos vocês que quiserem acessar para assistirem de novo, para vocês entenderem quais foram as dúvidas das outras pessoas, fiquem sempre à vontade, que no nosso canal do YouTube fica salvo, tá? Tem uma playlist que fica salvo, que é Educatom no Governo. Então vocês sempre vão encontrar essas lives das mentorias salvas por lá, tá bom? Bom, pessoal, primeira coisa, alguns de vocês estão encaminhando e-mails, né, para minha equipe, para o meu time, dizendo que ainda não receberam login e senha. Então, eu considero que quem for servidor diretamente da Secretaria Municipal de Educação, vocês, por gentileza, entrem no e-mail de vocês institucional, acessem o e-mail institucional de vocês e dentro do e-mail institucional, verifiquem na caixa de spam ou na lixeira, tá? Já já eu vou compartilhar minha tela para dizer para vocês onde que ficam esses dois ambientes, porque por hora você pode ter dificuldade de não conseguir encontrar, de não conseguir acessar, de não conseguir visualizar esse material, mas não tem problema. Eu digo que é sempre importante vocês poderem perguntar aquilo que quiserem perguntar. Não fiquem achando que, ah, nossa, será que a minha dúvida é a única que existe, é muito básica, é muito simples, não vou perguntar? Não. Perguntem porque é importante. Então, para quem é servidor direto da Secretaria Municipal de Educação, por gentileza, acesse ao seu e-mail e verifique na caixa de spam ou na lixeira, que pode ser que o e-mail esteja por lá com o seu login e senha, tá? Agora, aqueles que são profissionais das escolas subvencionadas, todos os seus acessos já estão também liberados. Porém, alguns que se inscreveram aí a partir da última sexta-feira, vocês estão recebendo aos poucos pela própria secretaria o seu login e senha. E o porquê desse time? Porque a gente já tinha encaminhado o formulário no início da semana passada, mas alguns ainda não tinham se inscrito. Então acabou que vocês no final da semana foram se inscrevendo, no começo dessa semana, e aí nesse processo todo a gente aguardou somar uma quantidade de pessoas para poder liberar todos os acessos. Então todos os acessos que foram feitos de sexta-feira passada para cá, vocês vão estar recebendo aí, eu acredito que amanhã pela manhã, já o seu login e senha da secretaria.
Alguns que enviaram e-mail para minha equipe, considerando que quando vocês querem encaminhar alguma pergunta, algum e-mail para nós, vocês têm o nosso e-mail, que até a galera já deixou disponível para vocês. Eu vou pedir para eles colocarem aqui na tela, que é o nosso e-mail institucional, tá? Então, para quem precisar encaminhar alguma informação, alguma pergunta, alguma ideia, algum insight que teve, ou até alguma crítica, vocês sempre terão um e-mail aqui nosso direto que vocês podem perguntar. Esse é o nosso e-mail, que inclusive foi muito bem falado na live. atendimento@soueducatom.com.br, tá? Para quem não tem esse e-mail, por gentileza, anotem, deixem salvo aí no seu celular, deixem salvo aí no seu computador, porque qualquer pergunta que vocês tiverem, qualquer dúvida, qualquer necessidade, vocês podem direcionar para esse e-mail aqui, tá? Então, caso você não recebeu ainda seu login e senha, fiquem aí atentos que até, acredito, amanhã na hora do almoço, a própria secretaria vai estar enviando para vocês. Caso contrário, vocês podem recorrer a esse e-mail também, que a gente consegue direcionar o seu login e senha, tá? Outra coisa que foi colocada aqui, eu vi que a Alessandra Capobianco perguntou: Everton, iniciei pelo Padlet, conhecimento geral. Estava com o e-book trocado, entrei em contato com vocês e fui informado que hoje já iria resolver, mas não entra quando clica no e-book. Alessandra, esse caso aí do e-book do curso do Padlet, fica tranquila. Por quê? Porque esse é um dos cursos premium que a Educatom tem dentro da sua plataforma. Como eu até te informei, esse curso a gente disponibiliza para nem todas as pessoas que a gente trabalha, para nem todos os nossos clientes. No caso de vocês, a gente, de última hora, a gente resolveu liberar esses acessos, mas esse e-book, ele já entrou. Então, o que, que eu vou te pedir? Logo que acabar a nossa mentoria de hoje, já dá um toque ou no próprio e-mail nosso ou no WhatsApp que você já tem acesso, para que assim você possa direcionar que você está clicando e que você não está entrando. Talvez seja dentro da sua própria conta e a gente aqui no administrador, a gente já verifica o que pode estar acontecendo, tá? Mas nesse caso, a gente está adicionando mais cursos além do que a gente já tinha combinado para que vocês possam ter acesso a uma infinidade de materiais, tá bom? Boa pergunta. Bom, Amanda Cirilo está por aqui, Andréia Costa, Márcia, Daniela Padial, Adélia, Isildinha, Tatiane, Joelma, bom estar aqui, viu? Obrigado. É importante você estar aqui para poder ir me dando alguns toques aí referente às perguntas. Alessandra, Sandra Edmilson, Sandra Cícera, legal. Então, diante disso, pessoal, o que é importante vocês entenderem? Primeira anotação que vocês devem fazer no caderno de vocês, e aí já é uma informação importante aí, quem quiser anotar no caderno. O caderno que eu falo é tanto físico quanto digital, tá? Quem tem bloco de notas, Google Docs, Word, fiquem à vontade para anotar. A nossa estrutura de mentoria, eu sempre trabalho pautado em quatro pilares importantes para que vocês possam se desenvolver nesse mundo digital, né? São quatro pilares muito importantes aqui no processo. No momento que você vai alcançando a sua independência digital por meio das formações, por meio dos materiais, das práticas, dos conteúdos que você vai entrando em contato, você sempre tem que estar muito atento em quatro importantes pilares, em quatro importantes campos para que você se desenvolva. Primeiro pilar importante para que você alcance de fato a sua independência digital, avance de fato com o desenvolvimento de novas formas de ensinar. O primeiro pilar é você saber construir materiais digitais. Esse é o primeiro ponto. Não adianta nada nós estarmos trabalhando no ambiente digital ou até mesmo na estrutura híbrida sem você saber como construir esses materiais digitais. Então, esse é o primeiro ponto. Vocês sempre precisam saber construir esses materiais digitais. Esse é o primeiro pilar que eu coloco. Antes mesmo de você ter toda a sua didática, a sua habilidade de dar aula, seja ela presencial ou online, é importante que você saiba produzir bons materiais. Por quê? Nós temos aqui contato com uma infinidade de professores aí em todo o Brasil, e o que a gente percebeu nesse momento de pandemia? Muito se trabalhou com o livro didático, o professor ele abria a câmera, ele abria o livro didático e lia para os alunos aquilo que estava no livro didático e pedia para que os alunos pudessem seguir.
Porém, nesse formato, a gente entende que ele não está atrelado com o conceito de ensino híbrido, com o conceito real de ensino híbrido. E muito mais do que isso, ele não está atrelado com aquilo que nós tentamos, né, impactar o nosso aluno, que é a interação, o engajamento dentro da disciplina. Então, quando você vem trabalhar no digital, não é simplesmente você abrir a câmera e começar a apresentar a sua aula. Não. O primeiro passo é você saber construir bons materiais digitais. E como que eu construo, Everton, bons materiais digitais? Primeira coisa, você precisa sempre entender quais ferramentas eu posso construir esses materiais. E aqui eu vou dar alguns exemplos para vocês. Dentro da construção dos seus materiais que você precisa, que são conteúdos de apresentação, são conteúdos de e-books, são conteúdos de questionários, quiz, como que você faz? Quais ferramentas vocês têm disponível para isso? A primeira ferramenta que muitos já conhecem é o PowerPoint, você construir ali slides dentro do PowerPoint, porém, hoje, o PowerPoint é uma ferramenta que ela não está tão atualizada para esse atual momento e até para os demais. Hoje, as grandes instituições, até os grandes players da área de educação, trabalham com quais ferramentas? Eles trabalham com aquelas ferramentas que trazem muito mais interação. E uma delas é o Canva. Então, vocês têm, obviamente, o PowerPoint como uma ferramenta para ser construído ali os seus materiais, os seus conteúdos, mas o Canva eu indico a vocês para que vocês possam assistir aos cursos da plataforma referente ao Canva. Esses cursos vão permitir que vocês, de fato, compreendam como atuar nessa dinâmica cada vez mais interativa e de engajamento com os alunos. Então, essa é uma boa ferramenta. Então, o Canva ou o PowerPoint são ferramentas que hoje são empregadas, mais o Canva do que o PowerPoint. Outra é o Google Apresentações. Então, eu vou colocando aqui para vocês poderem anotar. Então, você tem uma ferramenta de produção de material, que é o PowerPoint. Outra ferramenta que você tem de produção de material é o Canva. Outra ferramenta muito interessante para você trabalhar é o Google Apresentações. O Google Apresentações é uma ótima ferramenta para você poder o quê? Estruturar os seus conteúdos, estruturar os seus materiais, fazer com que os seus alunos possam se integrar também diante daquelas informações que você ali está adicionando. Então, Google Apresentações. Temos uma outra ferramenta muito legal e que eu gosto bastante de, em alguns momentos, trabalhar com ela, que é o Prezi. O Prezi é um software muito, muito legal. É um software que você consegue ter um engajamento com o seu aluno, uma interação, uma conexão com o seu aluno muito próxima. E é uma ferramenta legal de você entender, de você se desenvolver. O Prezi também é uma ótima ferramenta. Outras ferramentas que você pode construir aí os seus materiais digitais, eu digo que as principais, para que você tenha mais foco diante das informações que toda hora chegam até você, eu digo que o PowerPoint, o Canva, Google Apresentações ou o Prezi são as quatro importantes ferramentas aí que estão disponíveis para você, tá? Até o Luiz Guilherme aqui, que foi um dos meus professores, e hoje também é um grande parceiro, um grande amigo da área de gamificação, ele coloca que o Prezi é a melhor ferramenta de apresentar, na opinião dele. E, de fato, o Prezi ele é muito até utilizado nas grandes empresas. Então, hoje, algumas corporações que são players nos seus mercados, elas gostam de fazer as suas apresentações junto com seus colaboradores ou fornecedores pelo Prezi. E para nós, professores, é uma ferramenta ainda pouco explorada, porque é colocada como os professores que eles já estão num nível superior, ou os professores que têm mais conhecimento com tecnologia sabem já utilizar essa ferramenta. Mas o nosso objetivo aqui é fazer com que vocês partam da onde vocês estiverem e vocês possam avançar passo a passo nesses níveis. Então eu digo que o Prezi é uma ferramenta que a gente vai aprender juntos, mas mais para frente. Eu quero que vocês se desenvolvam muito bem, tanto no PowerPoint, tanto no Canva, quanto também no Google Apresentações. E aí a gente coloca como uma ferramenta premium, uma ferramenta top, como o Prezi, que é uma... Eu gosto de trabalhar com ela, tá? Uma importante informação aqui para vocês. Aqueles que gostam de trabalhar com a estrutura do PowerPoint,
saiba que no Canva você vai encontrar uma similaridade muito grande, tá? Dentro do Canva uma similaridade muito grande. Considerando que, quando eu produzo materiais no Canva e eu baixo para o meu computador, o que, que eu faço? Eu consigo, dentro do PowerPoint, fazer essas interações que eu tenho interesse, de, por exemplo, adicionar música, adicionar o meu próprio áudio. Eu não sei se vocês sabem, mas toda apresentação que você pode fazer no PowerPoint é possível de você colocar a sua própria voz dentro daquele PowerPoint. E aí é nesse momento que você causa o quê? Uma conexão direta com o seu aluno, tá? Mais questões aqui, eu vi que o Luiz falou que sim, ensinar os alunos a usar o Prezi e treinar eles no mercado de trabalho, boa. É, Daniela Padial, nossa, quanta informação para aprender. É, Daniela, mas fica tranquila, eu entendo que são muitas informações, muitos dados, mas é importante que vocês possam ir no tempo de vocês. Eu peço para que vocês não acelerem, não fiquem desesperados, vão passo a passo, que aí passo a passo as coisas vão se desenvolvendo, tá? A Amanda perguntou, Everton, essas ferramentas Prezi e Canva são gratuitas? Bom, o Canva, ele é gratuito e tem o seu formato pago. O Prezi é a mesma coisa, tá? Eu digo que o formato gratuito dessas duas ferramentas, eu já me atende. Eu falo com conhecimento de causa porque todas as minhas apresentações, sejam elas nas prefeituras que a Educatom está atendendo, sejam elas nas escolas que nós estamos e com os professores que a gente trabalha, eu coloco que todas as ferramentas, elas existem em um formato pago e o gratuito. O gratuito, ela já dá uma grande possibilidade de desenvolvimento de materiais ali dentro para vocês, tá? Então, por exemplo, o Canva. O Canva, que você quiser utilizar de material gratuito, meu, você consegue sugar o máximo de possibilidades ali dentro, sem ao menos você comprar. A única coisa que o Canva te cobra, na maioria dos casos, são as imagens. As imagens do banco de dados dele, e que aí alguns elementos, pequenas coisas que você quer usar para te dar um toque diferente para o negócio, aí tem algumas imagens que ele cobra. Mas eu digo que não é preciso você utilizar também dessas imagens pagas, não é preciso você pagar por aquilo. O formato gratuito já te atende. E foi importante essa pergunta, Amanda Cirilo, porque todas as ferramentas da plataforma que eu apresento para vocês são ferramentas que vocês não têm custo para baixá-las e para utilizá-las, tá? Todas as ferramentas. Todos os cursos que vocês estão acessando lá na plataforma, nenhum deles tem uma ferramenta que é paga ali. Tem sim. Aqui, um determinado momento que você quer utilizar de uma formatação, de uma estrutura maior, aí ele vai te cobrar. Mas aquilo que você precisa saber e que já vai te permitir um grande leque de possibilidades e de bons resultados, o gratuito já te ajuda. Já te ajuda. Então eu peço para que vocês não fiquem querendo gastar com ferramenta agora, porque o momento é vocês entenderem como elas funcionam, para que aí sim você possa falar, ah, para esse ponto específico, aí eu prefiro investir. Para esse, o gratuito está me atendendo ainda. Para aquele outro ponto, aí eu prefiro investir. Então, vocês vão tendo o olhar com o tempo. Nesse momento, é importante vocês se desenvolverem, vocês se conectarem, vocês se ambientarem a todas essas ferramentas, tá? Outro ponto importante que também eu coloco aqui para vocês, pessoal, é dentro dessas estruturas dos quatro pilares que eu falei, nesse primeiro momento, como eu coloquei para vocês, a estruturação de materiais digitais é um ponto que já vai gerar conexão para com seus alunos. E quando eu falo de geração de materiais digitais, eu não estou falando somente do Canva, do Google Apresentações, do PowerPoint ou do Prezi. Você também consegue construir quais materiais digitais de interação com o seu aluno. E-books é uma possibilidade, podcast é outra possibilidade, tem algumas práticas da nossa plataforma, que vocês vão se ambientando a elas, onde que eu solicito para que vocês gravem podcasts e com a sua autorização, a gente vai colocar esses podcasts dentro do nosso canal EducatomCast, que a gente tem, onde que todas as lives nossas são transformadas também em podcasts, fora os bate-papos que eu faço já no formato de podcast também. E é uma ferramenta que está crescendo muito. Hoje, para vocês terem noção como essa ferramenta está crescendo, dando um parênteses aí, para quem não conhece
uma grande empresa que a gente tem aqui no Brasil, que é a Magazine Luiza, da Luiza Trajano, ela comprou o Nerdcast. O que é o Nerdcast? O Nerdcast é um canal de podcast, um dos mais antigos e um dos que mais tem conexão, né, com as pessoas, interação com as pessoas, engajamento. Para vocês terem noção, as pessoas que fundaram o Nerdcast, os podcasts deles eram engraçados, porque uma pessoa estava em Doha, a outra pessoa estava na China, a outra pessoa estava nos Estados Unidos e, ao mesmo tempo, eles estavam gravando aquele podcast. E isso é uma possibilidade que existe. Muitos acham que você gravar podcast é só preciso você estar junto com uma pessoa do lado dela no mesmo ambiente. Não. Podcast também é possível de ser gravado à distância. E qual ferramenta usar? Assistam ao curso da plataforma que nós falamos do Anchor. O aplicativo da Anchor é um aplicativo que permite que vocês construam aí podcasts à distância. Tem outras ferramentas também para isso, né, que você consegue utilizar. Mas o Anchor é uma ferramenta simples, tranquila, bem assertiva naquilo que a gente precisa nesse primeiro momento e já vai te ajudar para você se desenvolver. Então, essa também é uma ferramenta para você construir materiais digitais. Eu considero que no primeiro pilar dos quatro que eu sempre gosto de falar no início das mentorias para os professores, que o primeiro pilar, que é da construção dos seus materiais digitais, eu digo que você precisa trabalhar de uma forma multissemiótica. E o que é trabalhar numa forma multissemiótica? É você não só desenvolver a habilidade do seu aluno no campo de visão, dele poder assistir a um vídeo, mas também desenvolver a habilidade do seu aluno lendo um e-book. Além disso, ele podendo fazer um jogo, um formato de um game, ele poder também fazer uso de um material de áudio, ou seja, os audiobooks, os podcasts. Então, você trabalhar numa forma multissemiótica no primeiro pilar, que é a construção de materiais digitais, já vai fazer com que vocês tenham bons resultados bem à frente aí daquilo que vocês estão buscando, tá? Esse é o primeiro ponto. Eu vi que a Joama colocou, é importante dizer que o professor que se cadastrar no Canva for Education tem gratuitamente acesso a muito mais ferramentas que o Canva gratuito. Quase o mesmo acesso do Canva pago. Boa informação, Joelma. É isso mesmo. Se vocês quiserem acessar o Canva e se cadastrarem a sua conta no Canva for Education, vocês também terão acesso a todas essas ferramentas, a todas as possibilidades que ela dá, tá? Já, eu vou mostrar para vocês, eu vou compartilhar aqui uma tela para falar para vocês do spam e da lixeira. E aí, um primeiro ponto, já que é desse nosso pilar que eu comentei hoje, que é a construção dos seus materiais digitais, eu vou ensinar vocês como fazer uma pequena apresentação dentro do Canva. Uma pequena apresentação com uso de imagem, de interação, você usar de mais recursos que a ferramenta te dá. Então, já eu vou compartilhar a tela para falar isso com vocês, tá? Outro ponto, pessoal, importante. Então, primeiro, a construção dos seus materiais digitais. Segundo ponto, quando você constrói seus materiais digitais, é importante saber como compartilhar com seus alunos esses materiais digitais. E nesse quesito de como compartilhar esses materiais digitais, o que que vocês precisam entender? Eu produzo o meu material digital, como que eu consigo que o meu aluno tenha contato com esse material? Eu tenho as ferramentas de vídeo, as plataformas de vídeo. Porque se vocês analisarem bem aquilo que vocês faziam antes do mês de março lá de 2020, como que vocês se preparavam para dar uma aula presencial? Vocês estavam em casa, preparavam o material da aula num papel ou numas anotações do computador. Feito isso, vocês iam para a aula presencial e ali na lousa vocês destrinchavam todos os conteúdos. Era nesse formato, correto? Dentro dessa estrutura, como eu faço isso no meu campo digital? Qual que é a forma que eu faço isso no meu campo digital? Primeiro passo é a mesma coisa. Vocês precisam construir os seus materiais digitais com boas ferramentas que eu já coloquei. Esse é o primeiro pilar. Depois, quando vocês vão para aula ao vivo com seus alunos, aí eu preciso utilizar de uma boa plataforma que me permita ter recursos de conexão com os meus alunos. E quais são essas plataformas? Eu tenho as seguintes plataformas. Eu tenho o Google Meet disponível para que eu possa fazer uma boa aula
ao vivo por vídeo. Eu tenho o Zoom, que é uma ótima ferramenta também para se trabalhar essas aulas ao vivo. Eu tenho o Skype, que ela é empregada ainda assim nesses momentos nas empresas, nas indústrias, mas já temos instituições privadas utilizando do Skype. Temos uma outra ferramenta pouco explorada, que é o Webex. A Webex é uma ferramenta da Cisco. A Cisco é uma das maiores empresas de tecnologia do mundo. E a Webex é uma ferramenta, é uma plataforma de vídeo dada pela Cisco, onde que muitas instituições nos Estados Unidos a utiliza, porque lá eles têm uma maior proximidade com as ferramentas da marca. Então, a Webex é também uma ferramenta que você pode usar. Outra ferramenta que você pode trabalhar com ela para as aulas ao vivo, para as aulas de vídeo, o Webby. A Webby ela é muito semelhante ao Zoom, tá? Ela é bem semelhante ao Zoom. Vocês não têm aí uma questão, ah, mas a forma de mandar o link, de abrir uma reunião, de compartilhar a tela, é diferente? A mesma coisa. As mesmas palavras, as mesmas formas. A única coisa é que tem campos diferentes, localizações diferentes, que você precisa se ambientar. Mas o contexto geral da ferramenta é o mesmo. Além da Webby, alguns professores, e isso eu digo que eu indiquei para eles e deu certo, é usado o Facebook. O Facebook também é uma ferramenta para você poder dar as suas aulas ao vivo de vídeo, tá? Facebook também é uma possibilidade. Isso existe, sim. Temos instituições, por exemplo, em Portugal, que trabalham com o Facebook. Eu sei que na semana passada, quando nós tivemos o José Pacheco da Escola da Ponte comentando sobre os avanços, sobre os resultados que ele já alcançou por lá, o que também me lembrou é que algumas universidades de Aveiro, em Portugal, utilizam do Facebook para suas aulas ao vivo, tá? Outra ferramenta que vocês também podem trabalhar com as suas aulas ao vivo é o Instagram. Muitos de vocês vão falar, nossa, mas o Facebook e o Instagram são ferramentas abertas. Você consegue fazer salas no Facebook que impeçam as pessoas que vão assistir. Somente aquelas que fazem parte de um grupo fechado que você convidou e que você aprovou, elas vão conseguir acompanhar aquele material. Então, o Facebook te dá isso. O Instagram é uma ferramenta também que hoje, algumas empresas, o que, que elas fazem? Elas realizam lives e nas lives elas são específicas para os seus alunos. Mas aí você vai me dizer, mas como que eles conseguem saber que aqueles são seus alunos? Eles só deixam segui-los no Instagram aqueles que de fato estão inscritos dentro da universidade, dentro daquele curso. Quem não está inscrito não consegue seguir aquela página, então ela não consegue visualizar no momento que eles estão numa live. O Instagram é uma outra ferramenta. Além disso, uma outra ferramenta que vocês conseguem trabalhar com as suas aulas ao vivo é o WhatsApp. O WhatsApp é uma ótima ferramenta para as suas aulas ao vivo também. Você consegue fazer salas ali com um número determinado de alunos para você realizar as suas apresentações, as suas aulas por vídeo, ao vivo. Então, essas são algumas possibilidades. Aí eu coloco que é o segundo pilar que eu gosto de trabalhar. No momento que eu estruturo o material, eu construo o meu material digital, agora é a hora de eu apresentar para o meu aluno esse material. E como que eu apresento? Por meio de alguma ferramenta de vídeo, que eu vou compartilhar minha tela e ele vai se conectar. Esse é o segundo ponto. Terceiro pilar, já fiz o meu material digital, já apresentei para o meu aluno por meio de uma ferramenta de vídeo. O terceiro ponto é o quê? Onde armazenar esse material de vídeo para que o meu aluno acesse no dia e na hora que ele quiser? Onde que ele vai conseguir visualizar esses conteúdos? Aí é o terceiro pilar. O terceiro pilar eu coloco que ele é muito bem definido pelo Telegram. O Telegram é uma ferramenta gratuita que você consegue fazer com que os seus alunos tenham acesso a todas as suas aulas, a todos os seus materiais daqui para frente. Se algum aluno seu novo entrou daqui 3 semanas, daqui 1 mês, daqui 1 ano, ele no Telegram consegue visualizar todas as mensagens anteriores que você deixou disponível. Isso é diferente do WhatsApp. O WhatsApp você não consegue fazer com que as pessoas acompanhem as mensagens antigas dentro daquele canal, dentro daquele grupo que você fez. Então eu coloco que o Telegram
é uma das melhores, se não a melhor ferramenta para isso, para que você possa o quê? Trabalhar com a questão de deixar essas mentorias, esses materiais salvos, tá? Então o Telegram é uma possibilidade. Outra possibilidade para você deixar disponível o seu material para os seus alunos é o YouTube. O YouTube você consegue fazer o quê? Ter um canal dentro do YouTube, e isso nós ensinamos na plataforma também, para que você construa o seu canal, personalize o seu canal, e a partir disso você possa deixar disponível todos os seus materiais para os seus alunos lá dentro. Então o YouTube é uma outra ferramenta que você consegue também deixar disponível para os seus alunos acessarem quando quiser. E mais, é possível deixar bloqueado quais pessoas eu quero que visualize o meu material que eu coloquei no YouTube. Então também esse ponto é importante para vocês. Então aí a gente já está no terceiro pilar. Eu montei o meu material digital, eu apresentei o meu material digital, agora eu deixei disponível para o meu aluno no dia e na hora que ele quiser assistir aquele conteúdo. Por fim, tem um momento que eu quero acompanhar os avanços que o meu aluno está tendo diante do acesso a esses materiais digitais, diante ao acesso às aulas que ficaram disponíveis para ele que foi ao vivo, no momento que eu quero visualizar quais têm sido os resultados desse aluno. Onde que eu visualizo isso? Quais ferramentas eu posso usar? A primeira dela, pessoal, que muitos de vocês já conhecem, já utilizaram, é o Google Classroom. O Google Classroom é uma ferramenta que você consegue fazer o acompanhamento dos resultados do seu aluno. Outra ferramenta que eu gosto também de trabalhar é o OneNote. O OneNote é uma outra ferramenta também que você consegue ter relatórios e dados dos avanços que cada aluno seu está tendo por meio das atividades que ele está realizando. Uma outra ferramenta para você acompanhar esses avanços é o Trello. O Trello ele te dá uma visão muito organizada e bem estruturada referente aos passos que aquele seu aluno vem dando diante dos conteúdos que você deixou disponível para ele. E assim nós temos esse quarto pilar. Então, só nesses quatro pontos, são quatro pontos super importantes para que você tenha bons resultados diante dos seus alunos, para que você tenha bons resultados no momento que você está em conexão com seus alunos. Então, é importante que você sempre trabalhe muito bem isso. A primeira coisa, que é a construção de bons materiais digitais, depois, a estruturação de boas apresentações ao vivo desses materiais, que elas possam ficar disponíveis para os seus alunos acessarem depois, o ambiente que você vai usar para que eles acessem esses conteúdos, e, por fim, a ferramenta que você vai usar para fazer o acompanhamento dos resultados desse aluno diante dos conteúdos que ele está tendo acesso. Essas são as quatro estruturas principais que você precisa entender, os quatro pilares. E aí, em cada um desses pilares, tem inúmeras ferramentas que vocês estão se conectando dentro da plataforma. Então, todas as que eu falei aqui, dentro do chat, são cursos que vocês têm na plataforma. Fora isso, tem muitas outras. Hoje, a gente tem, por exemplo, ferramentas para você fazer as suas aulas ao vivo, que é o KineMaster. O KineMaster também te permite isso. Tem outros aplicativos que você consegue fazer edição dos seus vídeos, que é o InShot. Tem o OBS Studio. Então, tem uma possibilidade de ferramentas grandes para vocês se desenvolverem. E uma coisa importante. Uma das ferramentas que eu gosto muito, que eu quero que vocês possam, diante de todas as outras que vocês vão se conectar, são as tecnologias disruptivas. Dentro da plataforma, vocês vão ter os cursos de tecnologias disruptivas. Esse curso é um curso que a gente vem conseguindo mudar muita coisa já no ambiente escolar para esse momento que vai acontecer, que é do retorno presencial. E como que isso tem feito? Os professores estão aprendendo como trabalhar, tanto no digital e já no presencial, com algumas tecnologias de inovação. A primeira delas é o VR. O que é o VR? O VR é a realidade virtual, uma ferramenta, uma tecnologia, né? Muito desejada fora do Brasil, cara aqui no Brasil, porque para vocês terem noção, os óculos de realidade virtual aqui no Brasil tem alguns que custam acima de R$1.000, R$1.500. Porém, o que nós ensinamos na nossa plataforma Educatom? Onde que você consegue construir óculos de realidade virtual com materiais alternativos, tendo um custo aí que é menor de R$10.
Para vocês terem noção, a gente construiu alguns óculos aqui que eu gastei, eu acho que no máximo foram R$7, onde que eu tinha caixa de papelão, caixa de sapato velho aqui de casa, também tinha uma garrafa PET, cola quente, água, usei como se fosse um ímã para fazer uma questão da própria lente do óculos, e depois um elastiquinho que a gente usou, que custou no total, menos de R$7. Então você consegue construir tecnologias disruptivas também em casa, e os seus alunos nesse momento de pandemia, você pode gerar também esse momento de interação entre a família para que eles possam juntos construir esses óculos. Além disso, vocês conseguem trabalhar também com realidade aumentada. Essa é a AR. Realidade aumentada também é uma ferramenta que está presente dentro dos cursos de tecnologias disruptivas. Então, eu coloco para vocês, pessoal, que dentro do processo de desenvolvimento de vocês nesses 30 dias, o que é importante considerar? Que vocês possam, passo a passo, irem caminhando diante daquilo que vocês precisam se desenvolver, que é a conquista da sua independência digital e também o desenvolvimento de novas formas de ensinar. Por quê? No momento que você entende como uma tecnologia funciona, obviamente você usa dela para a sua disciplina. E assim você começa a avançar passo a passo. Para vocês terem noção, com óculos de realidade virtual, tanto professores de inglês, espanhol, professores de alfabetização, ensino infantil, conseguiram usar o mesmo aplicativo com o mesmo óculos de realidade virtual. E quais resultados que eles tiveram? Cada um no seu nível, cada um no seu nicho, teve o resultado desejado. Um queria desenvolver a alfabetização, conseguiu por meio do app e por meio da ferramenta. O outro queria desenvolvimento da linguagem, da comunicação oral dentro daquele idioma, também conseguiu o que ele queria. O outro queria já que ele conseguisse formar frases, pequenas frases com as palavras que estavam ali, já conseguiu. E aí, com uma novidade, o que, que a gente integrou dentro das tecnologias disruptivas? É você utilizar o storytelling. Storytelling é uma outra possibilidade que você consegue ter bons avanços com os seus alunos. E que o storytelling já há anos é feito, mas não tinha essa palavra. E agora, como tudo vem se renovando, a galera nomeou nesse formato. E aí, junto com as tecnologias disruptivas, nós integramos o storytelling e tem dado muito certo. Então, eu falo para vocês, foquem bastante passo a passo dos cursos. Se você conseguiu nos 30 dias assistir 2 cursos, 3 cursos, ótimo, excelente. Se você conseguiu assistir 1, perfeito. Se você conseguiu assistir 15, ótimo também. Pessoal, a questão não é a quantidade de cursos que vocês assistem, mas sim o quão sólido o conhecimento vai se fazer nesse período e o quanto engajados vocês vão estar. Para vocês terem noção, a gente já recebeu práticas de alguns cursos e isso contabiliza. Lembrando que as práticas dos cursos são no formato de game. E aí, nós internamente conseguimos avaliar se aquele professor assistiu todo o curso ou só metade e já fez a prática, se ele assistiu só o final do curso e foi realizar a prática, ou se ele nem assistiu o curso e foi fazer a prática. A gente tem como medir isso. Então, o processo que vai contabilizar lá nos seus certificados no final é o quê? É você fazer a prática pré-aula antes de assistir ao curso, antes de assistir à aula. Fez a prática pré-aula? Entrega. Assistiu ao curso ao vivo? Perfeito. Faz as suas anotações, para, repete, faz ao mesmo tempo aquilo que eu estou fazendo. Avança, vai para a prática pós-aula. Fez a prática pós-aula, entregou, aguarda que você vai estar recebendo os seus feedbacks. Junto com os seus feedbacks, já vai a pontuação das práticas que você fez, junto com a BED. E, obviamente, se você alcançou o resultado que era esperado daquela prática, o seu certificado já vai anexado também, tá? Tem que enviar no e-mail? Cleide, sim, precisa enviar no e-mail. Cleide, quando você fala do e-book do Padlet, eu comentei no comecinho que esse e-book a galera já deixou disponível. Vejam se não pode ser um probleminha no sistema de vocês. Já foi a segunda pessoa que falou. Eles já estão vendo aqui, eu pedi. Mas um dos nossos cursos premium era o Padlet. Então, por isso que vocês
estão tendo talvez algumas dificuldades de acessá-lo. A Alessandra colocou, pré-aula é antes de assistir o vídeo? Sim, sim. Sempre as práticas pré-aula é antes de assistir o vídeo. Por quê? Porque eu quero saber o quanto de conhecimento prévio você tem. E ali não tem certo e errado. O objetivo não é esse. O objetivo é entender o quanto você tem de conhecimento prévio daquela ferramenta. Se você já utilizou, se você já avançou, se você, em algum momento, teve alguma ideia de usar, mas ficou inseguro. Então, a gente quer entender o quanto você conhece da ferramenta. Depois, aí sim, você assistindo o curso, praticando, aí eu vou ter uma análise maior quando você fizer a prática pós-aula, tá? A Daniela, tem que seguir a sequência dos cursos? Não. A sequência dos cursos que estão lá dentro da plataforma é para poder dar uma estrutura maior de visão para vocês. Mas se vocês querem seguir numa sequência aleatória, eu quero assistir Canva, depois eu quero voltar para ferramentas Google e terminar com inclusão, fica à vontade. Não tem uma sequência específica para isso, tá? Ou escolho o que mais necessito para o momento. Você quem define, Daniela, fica à vontade. A Cleide, na verdade, tive dificuldade de fazer a gamificação. Cleide, o que é importante? Quando você acessar os cursos da plataforma, quando você entra ali dentro deles, você vai visualizar o quê? Você vai visualizar os cursos. Dentro dos cursos, eu até vou compartilhar a tela com vocês agora, porque aí sim, eu acho que dentro desse momento, vocês já vão conseguir me acompanhar melhor. Então, eu estou compartilhando tela, eu vou entrar na nossa plataforma, tá? Então, primeiro passo, vocês estão dentro do site. Estando dentro do site, vocês vão visualizar o quê? Vocês vão clicar nesse botão de login Educatom, clicou no botão de login Educatom, vai abrir essa tela pedindo para você colocar o seu usuário e senha. Então, vocês coloquem aí os seus usuários e senhas, tá? Vocês receberam. Colocou, você vai entrar dentro da plataforma. Legal. Entrou para dentro da plataforma, o que, que vai acontecer? Você vai visualizar aqui a capa, né, da Educatom junto com a Prefeitura e a Secretaria, as boas-vindas e você tem os cursos. Dentro dos cursos, vamos, por exemplo, em inclusão social. Eu clico aqui no título do curso, inclusão social, ele vai abrir uma outra tela mostrando a capa do curso. Junto da capa do curso, ele me mostra o curso em vídeo, que eu posso assistir aqui. Depois eu tenho um e-book, o fórum de discussão, se eu quiser levar alguma ideia, algum insight, alguma pergunta, alguma possibilidade com o uso dessa ferramenta, eu apresento lá no fórum de discussão. E aí eu vou para a prática pré-aula e depois pós-aula. Então, na prática pré-aula, eu tenho aqui, eu clico nesse botão em amarelo. Vamos praticar? Clique aqui e siga as instruções. Então, eu clico nesse botão. Clicando, ele vai me abrir um PDF. Então, no caso da inclusão, o que ele está solicitando? Leia o texto abaixo sobre inclusão na educação. Eu vou ler esse artigo. Clico nesse link e aí ele vai me abrir um artigo falando sobre o autismo e a inclusão social. Faço a leitura desse livro. A leitura desse artigo aqui. Fiz a leitura desse artigo, eu volto lá para a minha prática e eu vou analisar o que ele me pergunta. Ele solicitou o quê? Escreva um texto em que você apresente a importância da inclusão na educação. O que você precisa fazer nesse caso? Você fez a leitura desse artigo, faz as suas anotações com as suas palavras daquilo que você visualiza como pontos importantes da inclusão na educação. É isso que você vai fazer. Você leu, fez essas anotações, manda para o nosso e-mail, que é o atendimento@soueducatom.com.br, manda para o nosso e-mail, por meio ou de um Word, ou de um Google Docs, ou de um PDF, manda esse texto que você fez e aí nós iremos analisar e dar o seu feedback. Perfeito? Então essa é a prática pré-aula do curso de inclusão social. Fiz isso, o que eu faço? Eu vou e assisto o curso. Clico aqui e assisto o curso. Assisto o curso, tal, acompanho até o final. Finalizei o curso que eu assisti, eu vou para a prática pós-aula. Então, eu clico aqui no pós-aula e, novamente, eu vou. Vamos praticar, clique aqui, siga as instruções. Feito isso, ele vai abrir o pós-aula. O que ele vai estar me falando no pós-aula? Crie uma dinâmica através de um dos aplicativos apresentados no curso de inclusão social,
Então, em um dos aplicativos que eu falei lá no nosso curso, lá na nossa aula de vídeo, eu quero que você crie uma dinâmica com um desses apps e grave um podcast explicando a estrutura desse conteúdo. Ou seja, você fez a prática pré-aula, entregou, foi para o curso, assistiu ao curso, viu os aplicativos que eu falei no curso e você vai agora ter que estruturar uma dinâmica por meio de um desses aplicativos. Estruturou essa dinâmica, você grava um podcast, um áudio, dizendo o que você fez por meio desse aplicativo de inclusão. Quais são as expectativas, a estrutura da dinâmica, o que, que você quer alcançar, o resultado que você quer atingir. E assim, você finalizou esse áudio, você manda para esse e-mail novamente. Feito isso, você finaliza o curso de inclusão social. Pronto, você finalizou. Aí o que, que você tem disponível? O e-book para leitura, que é importante, e o Teachers Talks, caso você queira levar alguma ideia, algum insight, alguma dúvida, alguma pergunta lá para o nosso fórum de discussão. Então, nesse momento, o que, que você fez? Você estruturou a pré-aula, fez a aula e foi para a pós-aula. É nesse formato. E sempre fazendo as entregas no e-mail atendimento@soueducatom.com.br. Esse e-mail aqui que eu deixei disponível para vocês de novo na tela, tá? Eu vi que foi... Deixa eu ver nas perguntas. Puxa, não seria melhor ter um questionário no fórum sobre o assunto para nós enviarmos? Alessandra, qual que é o objetivo das nossas práticas? É importante você dizer. Tem algumas práticas que sim, elas são quizzes dentro do Google Forms, porém, tem outras práticas que não. Porque só fazer quiz não quer dizer que você deixou sólido o seu conhecimento. Então, é importante que a gente faça formas diferentes de avaliar. Tá? Então, você vai perceber que dentro das práticas tem quiz dentro do Google Forms, tem um podcast que você tem que fazer, tem um texto que você vai ter que definir, um relato que você vai ter que executar, um vídeo que você vai ter que gravar. Então, isso sim me mostra aquilo que eu comecei lá no início da nossa live, falando do desenvolvimento multissemiótico. Isso sim vai me mostrar o quanto vocês estão se desenvolvendo no uso de cada ferramenta, tá? A Cleide falou, comecei dos vídeos, tem que reiniciar? Cleide, é importante que você sempre comece pela prática pré-aula. Fez a prática pré-aula, aí sim você vai assistir ao curso e depois faz a prática pós-aula, tá? A Obelina colocou, Everton, estava fazendo o curso do Meet, aí chegou na parte de atividade pós-aula, mas pede para gravar e mandar a gravação, e não tem opção de gravar no Meet, pois não tenho assinatura. Pode dizer o que posso fazer para concluir o curso? Tem outra atividade possível? Obelina, hoje a minha equipe já respondeu o seu e-mail que você perguntou esse ponto aqui, tá? Pois é importante você verificar no e-mail que a gente respondeu essa pergunta, onde o que, que nós dissemos? Se você não tem assinatura do Google Meet, você pode fazer em contrapartida a gravação de um vídeo por meio do seu celular, tá? Do WhatsApp. Então, caso você não tenha a assinatura da ferramenta, é importante que você possa utilizar do WhatsApp, da câmera do WhatsApp, para gravar o vídeo que a gente solicitou lá, tá bom? Essa pergunta, no Padlet não tinha nada, no pré e pós-aula, assistiu o vídeo somente. Alessandra, fica tranquila, o Padlet é um dos últimos cursos que estão lá na plataforma, a gente nem ia subir ele. Então, o importante é que, se você assistiu, tudo bem. Logo, vai subir as práticas pré e pós-aula, e aí você vai conseguir executá-las. Mas saiba que tem outros cursos que todas as práticas estão lá dentro e que você vai conseguindo se desenvolver, tá? Bom, Isildinha, muito importante a mentoria. Hoje as informações estão mais esclarecedoras. É isso aí, pessoal. É importante que toda quarta-feira vocês façam um esforcinho para estarem aqui às 6 horas, às 18 horas. Caso não consigam, assistam depois a gravação para que fique disponível para vocês. E aí, que vai ficar disponível para vocês entenderem o que foi falado, o que foi apresentado. Compartilhem também com a galera da sua escola aí, para caso os colegas não conseguiram assistir, possam assistir depois. É sempre importante isso. A Obelina colocou, gravar a tela do computador utilizando o celular no caso? Nesse caso, Obelina, é gravar um vídeo pelo celular mesmo, como uma selfie.
Então, vira a tela do seu celular para você, a câmera, e grava um vídeo pelo celular. Ou você pode fazer a gravação por meio do computador, tá bom? Também é uma outra possibilidade. Bom, pessoal, dentro dessas questões que eu fui falando, o que, que eu vou fazer? Mostrei para vocês aqui dentro da plataforma o que, que eu quero que vocês possam ver dentro lá do e-mail institucional de vocês, o que, que é importante vocês observarem no e-mail institucional. Aqui dentro do e-mail, eu vou entrar no meu e-mail Gmail, percebam que eu estou dentro do meu e-mail Gmail, já tenho aqui uma infinidade de pessoas que estão fazendo as práticas, né? A gente está fazendo as correções, os feedbacks. E aí, do lado esquerdo da sua tela, no e-mail, o que, que você vai encontrar? Você vai encontrar aqui, ó, caixa de... Abaixo da palavra escrever, você vai encontrar caixa de entrada, com estrela, adiados, enviados, rascunhos, educatom. Quando você vai descendo esses pontos aqui, você vai encontrar lá embaixo um campo escrito spam. Se ele não estiver escrito logo como eu estou mostrando aqui para vocês, o que, que acontece? Vai estar nesse formato aqui, ó. Vai estar mostrando caixa de entrada, estrela, adiados, enviados, e aí vai ter esse botãozinho escrito mais. Clique no botãozinho escrito mais e aí voltem a descer a tela. E aí vocês vão encontrar o spam. No spam é onde possivelmente, se você ainda não recebeu o seu login e senha, possivelmente o e-mail de acesso à plataforma está aqui dentro do spam. Clicou no spam, você já vai visualizar esse e-mail, tá? Não está no spam? Acesse a lixeira, tá? Se você não conseguir entrar no spam ou se você não visualizar no spam esse e-mail com as suas informações de acesso à plataforma, acesse a lixeira que você vai encontrar por lá os dados de login e senha, tá? Essa é uma outra informação. Esse é um ponto, então, que eu coloquei para vocês, tá? Então, a informação referente ao curso da plataforma eu mostrei aqui. Outro ponto de vocês encontrarem um spam, eu também apresentei para vocês, tá? Eu vi aqui que a Daniela falou, agora está mais claro, legal. A Cleide falou, Abelina, pelo Zoom dá para fazer a aula também. Sim, é uma das ferramentas que vocês encontram. É que pelo Zoom tem uma outra prática. Então, na prática específica do Google Meet, caso você não tenha a sua assinatura, aí você pode fazer a gravação pela câmera do celular, tá bom? Pessoal, o que, que eu quero solicitar aqui para vocês, né? Eu quero solicitar aqui para vocês que vocês possam estar atentos aí ao Instagram da Educatom. Ainda quem não está no Instagram da Educatom, o que, que eu pediria para vocês? Eu peço para que vocês possam acessar no nosso material, lá no nosso Instagram. Então, quem não tem Instagram ainda, acessem agora aí no seu celular ou no seu computador. Digitem aí no seu celular, vá lá no aplicativo do Instagram e digita aqui, ó, @soueducatom. O porquê que eu pedi para vocês digitarem @soueducatom? Porque nesse exato momento, a minha equipe aqui, ó, eu até vou mostrar para vocês, vou compartilhar a tela. A minha equipe, ela acabou de colocar um post sobre a nossa live de toda quarta-feira. Então, caso você entrou no Instagram da Educatom, @soueducatom, o que, que você vai perceber? Você vai perceber que o primeiro logo, o primeiro post que está disponível para vocês é o post da nossa mentoria. Eu vou até mostrar como que é esse post para que vocês tenham conhecimento e possam curtir. Dentro desse post, o que, que eu apresentei e estou apresentando para vocês hoje? Vai ser executado um sorteio de um dos nossos cursos, de algumas exclusividades que a Educatom tem, vai ser sorteado lá para vocês exclusivamente, que são servidores da Prefeitura de Mogi. Então, o que, que eu quero pedir para vocês, por gentileza? Que vocês acessem ao Instagram da Educatom. Acessando ao Instagram da Educatom, o que, que vocês vão perceber? Vocês vão perceber que vai ter esse post aqui, ó. Eu vou mostrar agora. Opa,
Só um minutinho. Vocês vão perceber que vocês vão encontrar na Educatom esse seguinte post, tá? Opa. Esse daqui, ó, para quem está vendo na minha tela, deixa eu deitar ela. Aqui, ó. Esse post vocês vão visualizar. Toda quarta, mentoria ao vivo, Everton Cardoso Educatom. Esse post vai estar lá no Instagram para todos vocês. E aí, o que, que eu quero que vocês façam dentro desse post? Eu quero que vocês possam, agora, para quem não está seguindo a Educatom, vá no Instagram, digita aí, @soueducatom e segue a gente. Seguiu a gente lá no Instagram? Quando você visualizar esse post, curte esse post e lá nos comentários marca 5 colegas de vocês que são da área de educação. Marca, coloca lá a hashtag, o arroba dele. Então, por exemplo, eu sou Everton, eu vou marcar a Márcia, @MárciaAngélicaDosSantos. Depois eu marco a Jane Almeida, @JaneAlmeida. Eu vou marcar 5 colegas. Marquei esses meus 5 colegas. Esses meus 5 colegas precisam também seguir a Educatom no Instagram. Feito isso, a minha equipe ela já está acompanhando todos esses dados. Já temos uma lista com mais de 400 professores daqui da rede de Mogi das Cruzes que já fizeram isso. Já seguiram a Educatom, já marcaram 5 pessoas e essas 5 pessoas já estão nos seguindo também. E elas estão na lista de sorteio de materiais e conteúdos exclusivos nossos, fora o que está na plataforma. Isso é específico para vocês. Então eu peço que vocês possam entrar lá no Instagram, sigam a gente, seguiu a gente. Quem não tem Instagram ainda, quem não tem Instagram, não usou, não sabe fazer uma conta, eu peço para que vocês possam entrar em contato com esse WhatsApp aqui, tá? Que é o nosso número de contato, ou que vocês possam mandar mensagens lá no nosso e-mail, dizendo, Everton, eu não tenho Instagram. Se você tem, digita aí para pesquisa, @soueducatom e segue a Educatom. Se você não tem, manda uma mensagem ou pelo e-mail ou pelo WhatsApp dizendo que você não tem Instagram e que você quer fazer, para você fazer parte do sorteio. Feito isso, você vai visualizar esse post, visualizou, curta, comenta, marcando 5 pessoas que são da área de educação. Essas 5 pessoas precisam seguir a Educatom e aí sim você vai para a nossa lista desse sorteio que vai acontecer exclusivamente só para os servidores daqui de Mogi, tá? Então, pessoal, essa foi a nossa primeira mentoria, tudo bem? Voltamos aí na próxima quarta-feira juntos. Eu acredito que hoje, por ser feriado, alguns não conseguiram entrar, uma grande quantidade de pessoas não conseguiu entrar, mas vai ficar gravado essa live também. Mas na próxima quarta-feira a gente avança. Então, das 4 mentorias nesses 30 dias, essa foi a primeira, semana que vem é a segunda. Tudo bem? Aguardo por vocês, pessoal. E não deixem de seguir lá a gente no Insta e fazer parte desse sorteio que a gente vai executar. Tá bom? Muito obrigado. Ótima noite para todos vocês aí. Fiquem com Deus. Valeu!